conhecendo o som das letras M e N. No mês de maio, comemoramos uma data muito importante, o Dia das Mães. Elaine, Fernanda e Camila gostaríamos de desejar um feliz Dia das Mães para todas as mamães do nível 5. Observem a palavra mamãe. Ela inicia com a letra M. Observem a nossa boca quando pronunciamos a letra M. Olha o seu som. O som sai pelo nariz e a nossa boca fica fechada. A letra M está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra A. Como ela ficou? Má. A letra M está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra E. Como ela ficou? Mé. A letra M está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra I. Como ela ficou? Mi. A letra M está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra O. Como ela ficou? Mó. A letra M está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra U. Como ela ficou? Mu. Sou o 9, um campeão. Dizem que sou cabeçudo, carinhoso e, além de tudo, vou te dar meu coração. Observe, a palavra 9 inicia com a letra N. Observem como fica a nossa boca quando pronunciamos a letra N. O som da letra N sai pelo nariz, a boca fica aberta e a língua fica no céu da boca. A letra N está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra A. Como ela ficou? Na. A letra N está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra E. Como ela ficou? Né. A letra N está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra I. Como ela ficou? Ni. A letra N está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra O. Como ela ficou? Nó. A letra N está muito tristinha. Ela precisa de uma amiguinha. Ela encontrou a letra U. Como ela ficou? Nu.